O Barcelona já começa com foco em chegar no fim da temporada, tendo alcançado os objetivos. A coisa não vai ser nada fácil aqui. Mas se tudo der certo, as recompensas podem ser gigantescas para o clube. É um torneio que exige muita raça, muita qualidade técnica também. Tudo pronto para 90 minutos de emoções. A torcida já começa a ensaiar os gritos mais conhecidos, preparando este palco para mais um show de futebol. Ah, e a partida já começou, hein? É falta, não tem o que discutir. O jogo está só começando, mas já fizeram uma falta muito perigosa. Tem um batedor já de olho na bola. Messi! Gol! E que golaço ele fez! Claro que a gente tem que perseverar, tem que ser resiliente, palavra bonita, tem que se superar, tem que aguentar a bronca. Mas se eu sou o time que toma esse gol, eu já vou embora pra casa. Bola parada é com ele mesmo. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! São duas grandes equipes e o gol certamente vai incendiar a partida. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana! Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Bateu pro gol! Defesaça do goleiro! Filippo Inzaghi pensou que esse lance ia acabar no fundo da rede, mas pensou errado. E o time vai cobrar o primeiro escanteio da partida. E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Deixou o marcador para trás. Nakamura! Nossa, essa raspou a trave, passou perto. Pegou azar, hein? Foi um chute muito bem colocado. Passou perto. Chega junto e toma a bola. Bola enfiada entre a marcação. Passou driblando pela marcação. A marcação chegou implacável nessa, não deu chance. Alaba se antecipa. Tem que sair mais rápido nesse tipo de situação. Que beleza! Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. O time está passando por um mau momento, mas que pode ser passageiro. É um jogo equilibrado e se eles não se apavorarem com o resultado inicial, ainda podem reagir. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Jogou por cima, ali no meio. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que... Ih, rapaz, agora complicou para eles. O Saliba. Tenta achar alguém desmarcado. Era isso que eles queriam. Vieira. Está subindo pela direita. Hakimi. Di Marco. Vai levando pelo... Di Marco. Gol! É dele! Vantagem de 2 gols. Foi importante aumentar. Uma pancada, um chute fortíssimo. Que bomba, que pancada e que precisão do chute. Lindo gol. 2 a 0 e o adversário não consegue reagir.
Os caras já marcaram um, já marcaram dois gols. Se vão marcar três, aí já é problema da defesa ou do adversário, porque vontade e bola eles têm. Escanteio, é o segundo da partida. Nenhum escanteio para o outro time ainda. Inzaghi! Mais uma vez. Gol! Vinícius Júnior! Golaço! Agora eu quero ouvir o meu amigo Mauro Betting. O que é que você achou do gol, Mauro? Alguém precisa avisar a defesa que os caras têm de jogar. Deixar o cara livre, sozinho, desmarcado na área. A diferença agora é só um gol. Um gol para dar confiança. É manter o ritmo e tentar o empate. Messi! Que linda jogada. Pena que o gol não saiu. Esse é o futebol raiz, o futebol da rua, o futebol da areia. Jogada linda. Pena que não saiu o gol, mas é um show de habilidade, Milton. Cresceu para cima dele. Pegou no susto. Belo posicionamento do goleiro. O São Paulo consegue um escanteio. Só dois escanteios para o adversário até agora. Pode sair o chute. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Enfiada procurando alguém na corrida. Será que vão conseguir tirar vantagem desse erro adversário? Elliot. Esticou a perna, desarmou o adversário. Boa bola, pode dar certo. Neymar cruza. É, não quis saber de brincar. Fez o passe. Chegou bem, recuperou a bola. Abriu pela esquerda. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Foi falta, nenhuma dúvida. Ele acertou na marcação. A falta foi fora da área. Tiro livre direto. Pode ser agora uma boa oportunidade nessa cobrança de falta. Todo mundo concentrado para não deixar o rival marcar de novo. Neymar. Pegou bem na bola. Se vai no gol, entra. Vieira. Messi, pra quem não viu, já anotou seu nome aí na súmula de hoje. Hakimi. Teremos 3 minutos. Fez o lançamento pra frente. A metida de bola. Chance pra Diogo Jota. Vinícius ganhou por cima de cabeça. Tá na rede. Gol! O juiz deu o acréscimo e o gol acabou acontecendo. Mostrou. Fim do primeiro tempo. Que bom esse jogo, hein? 2-2 por enquanto. Começou a segunda etapa. Maradona recebe na ponta. Será que passa? Faltou precisão no passe. Passe aberto na ponta. Boa bola! João Cancelo. A equipe ganha o lateral.
de Marco. Meteu ali pela esquerda. Mandou uma bola enfiada. Belo passe, a chance promete. Chegou na hora certa. Mandou ali pelo meio. Subiu a bandeira, impedimento assinalado. A posição é boa. O São Paulo está mandando seus jogadores não voltarem. Será que vão para o contra-ataque? Olha, Milton, deve ser isso, né? Porque eles não podem abdicar do contra-golpe, senão não vai dar certo. Encostou, ombro com ombro e tomou a bola. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Vieira. Público presente na partida de hoje. Chegando na marca de 15 minutos da segunda etapa. Ele viu uma boa opção na frente. Está marcado o escanteio. Bateria aérea vai lá para dentro para tentar a cabeçada. Camisa 10, camisa 12, camisa 8. Deixando o campo. O São Paulo pode partir para o contra-golpe. É sempre uma situação perigosa. Camisa 3, bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Carrinho sem falta. Que tempo de bola. Para sair no contra-golpe, precisa ser um pouquinho mais rápido. João Cancelo. A metida de bola. Engatou ali a Kim. Tentou de cabeça. Gol do Barcelona. Um golaço. O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo, para mim, foi falta. O juiz também achou. Está marcada. Wilshere recebe aí o seu último aviso e pode ser expulso. Se você não arrumar o seu quarto e não parar de fazer falta, você vai ser expulso. Neymar, a batida! Opa, que beleza! Marco, passe preciso. Recebeu em boa posição. Çalhanoğlu. E o time parte em contra-ataque. Meteu ali por entre os adversários.
jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. E o time ganha o lateral. Vieira. Recebe Chalhanoglu. Vem o passe. Agora é a vez de Shevchenko. E ele chegou ali para tomar conta, hein? O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Ele já ia entrar com bola e tudo. O passe não foi bom. Chalhanoglu. Recebe Neymar. Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio. Não tinha muito o que fazer mesmo, né? Marcação em cima e ele ficou sem saída. Tentou o passe. A metida de bola. Chance para Inzaghi. A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Vem o passe. Mudrik. Recuou a bola. A batida! Para fora! Boa marcação, Figo. Uma defesa espetacular de Cobel. Mais uma chance perdida. Ou eles melhoram essa pontaria ou não vai dar, não. Teremos 3 minutos. Boa troca de passes. Meteu o bico nela, goleiro. Ele fez a falta. O juiz está certo. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. São Paulo já fez as alterações a que tinha direito. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Interceptou bem. Sim, boa antecipação. Vinícius Júnior. Apita o árbitro, fim da partida. O Barcelona sai com a vitória. Foi com garra, com a força de vontade que se espera de um time desses. É de se admirar o modo como reagiram quando estavam perdendo. Que virada! O Inzaghi é, com toda a justiça, o craque do jogo, hein? Que beleza! Não tem nem o que discutir. É, Maurão, foi uma virada sensacional, hein? Quando ninguém mais esperava, veio esta vitória espetacular. O que mais eu posso fazer, Milton? Só dar parabéns para os jogadores, que nunca se afobaram, nunca se entregaram e levaram o time à vitória. Grande virada! Muito obrigado pela companhia nesta transmissão, Mauro. Está na hora de todo mundo ir para casa. Um abraço. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.